Bom dia, são 8 horas e 14 minutos, quinta-feira, 1º de março. Você está na TV Senado. Eu sou André Ricardo e você assiste agora ao Senado em Dia. Plenário aprova a medida provisória que concede isenção de impostos para incentivar a indústria da defesa. Ministro da Educação vem ao Senado e defende o Exame Nacional do Ensino Médio. Comissão de Constituição e Justiça aprova projeto para combater a falsificação de remédios. Ministra do Meio Ambiente fala aos senadores sobre a agenda da Conferência Rio Mais 20. Agora, no Senado em Dia. O plenário aprovou a medida provisória que concede isenção de alguns impostos para incentivar a indústria da defesa. Equipar melhor as Forças Armadas e aumentar as exportações são objetivos da medida. O benefício não é só para fabricantes de armas, mas para qualquer empresa que fornecer equipamentos e serviços para a indústria da defesa. As empresas precisam comprovar que 70% de suas receitas vem de vendas para empresas estratégicas de defesa, para o Ministério da Defesa ou de exportações com fins militares. Elas terão isenção de IPI, PIS/PASEP e COFINS. O objetivo da medida é aquecer o setor nacional, fortalecer as Forças Armadas e preparar o país nas áreas espacial, cibernética e nuclear. Convém assinalar a significativa fragilidade do país na área de defesa. A título de exemplo, o Brasil é o único dos BRIC, conjunto das quatro grandes chamadas economias emergentes, Brasil, Rússia, China e Índia, que não possui uma indústria de defesa forte e pujante. Com os incentivos à indústria da defesa, União, estados e municípios deixarão de arrecadar 116 milhões de reais até 2013. Mas os defensores da medida afirmam que essa isenção não prejudicará a economia do país. O estímulo permitirá ainda a diversificação da balança comercial de exportação, evitando de imediato a importação de produtos de alto valor agregado e estimulando o potencial econômico interno a se transformar em exportador neste seleto nicho de produtos de arrasto nas áreas de ciência, tecnologia e inovação. Senadores de oposição criticaram a medida. Para eles, a isenção do IPI afetará as receitas dos municípios. Existe, e Vossa Excelência bem ressaltou, a previsão de uma compensação financeira. Tira-se recursos que adviriam do IPI e de outros tributos, de contribuições, mas, por outro lado, se repõe com recursos provenientes do Imposto sobre Operações Financeiras, o IOF. Ora, senhor presidente, todos nós sabemos que o IOF é um imposto regulatório, é um imposto que varia segundo a conjuntura econômica, é um imposto que é calibrado segundo as necessidades da política monetária do país. Não dá base para sustentar tantas renúncias fiscais. Mas integrantes do governo afirmaram que o setor é importante e precisa de mais incentivos. Enquanto a média mundial de investimento dos países em defesa é de 2,6% do PIB, no Brasil, em 2012, a participação será de apenas 1,39%. O senador Eduardo Suplicy também comentou a decisão do governo dos Estados Unidos de cancelar a compra de 20 aviões militares da Embraer. Segundo o parlamentar, esse é um exemplo de que se deve investir na indústria nacional. Me parece, senador Fernando Collor de Mello, que o parecer de Vossa Excelência leva em conta problemas tais como esses que estão ocorrendo agora para a indústria Embraer brasileira. E, em alguns momentos, conforme o relatório de Vossa Excelência assinala, deve haver a prevalência de interesse nacional e da própria indústria nacional brasileira. O ministro da Educação, Aloysio Mercadante, disse que o Enem, Exame Nacional do Ensino Médio, é uma forma democrática de acesso ao ensino superior. Mas alguns senadores discordaram. O debate ocorreu em audiência pública ontem na Comissão de Educação. O ministro também falou sobre o piso nacional dos professores e os programas do ministério.
oportunidade. O ministro da Educação, Aloysio Mercadante, detalhou as metas do setor até 2014. Na educação infantil, a intenção é construir 6 mil creches e pré-escolas. Ele admite que há problemas para cumprir o planejamento. Onde está a nossa dificuldade maior? É o tempo de construção que as prefeituras estão tendo, a dificuldade. O mercado da construção civil está muito aquecido, o processo licitatório dura em torno de 6 meses e a construção tem demorado em torno de 2 anos, 2 anos e meio. É tempo demais para uma criança que nessa fase 0 a 3 anos, ou de 5 anos, é o tempo da vida que ela precisaria estar na escola. Então, o que é que nós estamos buscando fazer, identificado esse problema? Nós estamos pesquisando novos métodos construtivos para que possam ser oferecidos como alternativa aos prefeitos e governadores que desejarem. A prioridade do ensino fundamental é garantir que todas as crianças saibam ler e escrever até os 8 anos de idade. Hoje, 15% dos alunos não alcançam esse objetivo. O programa Alfabetização na Idade Certa vai incentivar os professores que tiverem melhor desempenho. Os professores que tiverem o melhor desempenho na alfabetização, melhor desempenho na evolução do IDEB, terem acesso a um programa especial de bolsa de estudo e de estágio. Ou seja, eles poderão ir para as melhores experiências educacionais do Brasil e, inclusive, no exterior, como um incentivo à sua dedicação e aos seus resultados. Para tornar a escola mais atrativa no ensino médio, o Ministério quer equipar os professores com tablets, garantindo o acesso a recursos pedagógicos. Mercadante defendeu o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, como melhor alternativa para democratizar o acesso à universidade. Por que é necessário um exame como o Enem? Para você ter um critério republicano de acesso ao ProUni, ao Ciências Sem Fronteira, quer dizer, quem é que vai para a Bolsa de Estudo Exterior? Quem tirou mais de 600 pontos do Enem? E para entrar nas universidades, porque o aluno mais pobre vai fazer um vestibular só, vai fazer um exame de seleção. E antes ele tinha que fazer, quem podia fazer 8, 9, 10, 5, 6, 7 estados. Agora ele faz um exame e é nacional. E para as regiões menos desenvolvidas, tem a mesma chance de chegar nas melhores universidades do Brasil. O fenômeno na prática, ministro, tem sido o contrário. Os estudantes do Norte e Nordeste já não conseguem sequer ocupar as vagas das suas próprias faculdades. Pedi para fazer um levantamento da Paraíba pelo CIMEC agora, porque nós temos lá um sistema informatizado. De qualquer forma, eu vou aprofundar isso amanhã e entregarei já as informações. Mas a avaliação que a CESU me deu agora é que na Paraíba 94% dos matriculados são da Paraíba, o que é uma taxa excepcional, 6% de fora do sistema. O ministro Mercadante também discutiu com os senadores as dificuldades que alguns estados e municípios têm para pagar o piso nacional dos professores, que está em R$ 1.451. Reconheço que, especialmente para municípios, os menores municípios, é um problema. E um problema que nós temos que discutir. Agora, essa discussão não pode significar abandonar a ideia de um piso que cresça progressivamente e sustentadamente. Evidente que num ritmo que seja sustentável, mas tem que ter uma perspectiva de progresso. A Câmara dos Deputados terminou ontem a votação do projeto que cria o Fundo de Previdência dos Servidores Públicos. O texto agora vem para o Senado. Se virar lei, a proposta do governo vai atingir os novos funcionários civis da União. O valor máximo da aposentadoria desses servidores será o teto do INSS, hoje menos de R$ 4.000. Quem quiser receber um benefício maior terá que contribuir para um fundo complementar. O presidente do Senado, José Sarney, afirmou que o projeto terá prioridade. Confira a agenda das comissões do Senado para amanhã desta quinta-feira. Audiência pública na Comissão de Agricultura para debater o escoamento da produção agropecuária das safras de 2011 e 2012 da região norte pela BR-364. A estrada encontra-se em situação precária, agravada em função do transporte de materiais pesados para a construção das hidrelétricas de Santo Antônio e Giral. Audiência pública também na Comissão de Direitos Humanos sobre a ação da Polícia Militar em desocupações de terras em 3 estados e no Distrito Federal. A Comissão de Relações Exteriores está prevista para logo mais às 10 horas da manhã. O repórter Hermes Coelho está ao vivo no túnel do tempo daqui do Senado e traz informações sobre a pauta da comissão. Bom dia, Hermes.
Bom dia, André Ricardo. Na pauta da reunião da Comissão de Relações Exteriores desta manhã constam 8 itens. Entre eles, 2 sabatinas, uma com uma diplomata indicada para a Embaixada do Brasil na Jordânia e outra com um diplomata indicado para a Embaixada do Brasil, na verdade, 2 embaixadas do Brasil, uma no Sri Lanka e outra nas Maldivas. Além disso, a comissão deve votar hoje um requerimento de autoria do senador Musarildo Cavalcante. Ele quer que o ministro da Defesa, Celso Amorim, venha para uma audiência pública para explicar o incêndio que ocorreu na base militar brasileira na Antártica e que resultou na morte de 2 militares. André. Obrigado, Hermes. Mais 2 reuniões de comissões do Senado ocorrem na manhã desta quinta-feira. Uma audiência conjunta reúne as comissões de infraestrutura e de meio ambiente, fiscalização e controle para debater os leilões dos aeroportos de Cumbica e Viracopos, no estado de São Paulo, e do Aeroporto Internacional de Brasília. E a representação brasileira no Parlamento do Mercosul reúne-se para examinar atas e propostas, como a que trata da política nacional para os biocombustíveis. A Comissão de Constituição e Justiça aprovou ontem projeto para combater a falsificação de remédios. A proposta cria a Política Nacional de Combate à Pirataria de Produtos submetidos à Vigilância Sanitária. Medicamentos, materiais médico-hospitalares e alimentos são alguns dos produtos sujeitos à fiscalização da Vigilância Sanitária. Produtos que frequentemente são alvo de falsificação. A proposta aprovada na CCJ prevê medidas a serem adotadas por estados, municípios e pelo governo federal para combater esse tipo de crime, que já se tornou problema de saúde pública. Nós estamos falando de um tipo de crime que talvez seja o mais covarde, porque as pessoas não têm sequer noção de que elas estão consumindo um produto inadequado, de que elas estão consumindo um produto não registrado, contrabandeado, que não tem eficácia. A proposta, que ainda será analisada em caráter terminativo pela Comissão de Assuntos Sociais, inclui a pirataria de produtos terapêuticos e medicinais entre os crimes sujeitos à apuração pela Polícia Federal. Seja no estado, seja no município, ou seja uma importação ou um contrabando internacional, tudo vai cair na responsabilidade da Polícia Federal com um dispositivo legal que vai permitir essa ação. A ministra do Meio Ambiente, Isabela Teixeira, falou ontem sobre a agenda prevista para a conferência Rio+20, que acontece em junho no Rio de Janeiro. O Brasil deve ressaltar seu papel no combate à miséria e à redução do desmatamento para a sustentabilidade. A ministra falou à Comissão de Meio Ambiente que a participação brasileira nos debates da Conferência das Nações Unidas Rio+20 vai incluir temas como a erradicação da pobreza e o desenvolvimento sustentável, não só em nível ambiental, mas também econômico e social. Isabela Teixeira ressaltou o esforço do governo brasileiro para garantir a presença maciça de chefes de Estado, mas não quis adiantar nomes confirmados, apenas do primeiro-ministro da China. A expectativa do Ministério é de mais de 50 mil participantes para o encontro. Eu não tenho a lista de todos confirmados, mas eu posso dizer que nós teremos expressiva participação. Os europeus, eu tenho achado que os europeus diz que virão em peso com o chefe de Estado. A discussão, o presidente Obama, a presidenta já o convidou. Ela vai agora à Alemanha, ela vai à Índia e ela vai aos Estados Unidos. Sobre o Código Florestal, que está para ser votado na Câmara, a ministra avalia que trará avanços jurídicos e de conteúdo e disse esperar que não haja retrocessos na votação. Alguns senadores manifestaram preocupação com os resultados da conferência e cobraram o empenho do governo para reafirmar o compromisso do país com a agenda ambiental. É óbvio que o Brasil, tendo uma lei que não seja uma lei que estabeleceu uma vitória onde um lado ganhou e o outro perdeu, mas uma mediação entre a produção e a proteção do meio ambiente, como o Senado fez, o Brasil chega com mais autoridade na Rio+20. Padrões de produção e consumo sustentável experimentados nos vários países envolvidos não se sustentam quando você quer discutir a inclusão, a sustentabilidade para todos os países do planeta.
Então, agora nós temos a firme convicção que não há crise de ideias, ao contrário. E a expectativa é que nós possamos mobilizar pensadores, pessoas importantes, líderes de todo o planeta, não só líderes políticos, para um debate estratégico a respeito da sustentabilidade, do desenvolvimento e os desafios que se impõem nos próximos 20, 30 anos. O senador Marcelo Crivella será o novo ministro da Pesca. O anúncio foi feito ontem pelo Palácio do Planalto. Aqui no Senado, o parlamentar, que é do PRB do Rio de Janeiro, comentou as relações do governo com a bancada evangélica. Sempre estive entre o povo evangélico procurando construir o diálogo com o governo, na própria bancada da qual faço parte. Espero que agora, mais próximo, como um dos auxiliares diretos da presidenta, eu possa cumprir também esse papel. Acho que é preciso, sim, pacificar as questões e dirimir as controvérsias em função de um plano maior para o nosso país. Acho que o PRB está agora mais próximo do governo. Sempre fomos base, nunca regateamos o nosso apoio, mas acho que o partido recebe uma justa recompensa. A posse do senador Crivella no Ministério da Pesca está marcada para amanhã. No lugar dele, no Senado, tomará posse o primeiro suplente, Eduardo Lopes. A Estação Brasileira de Pesquisas no continente antártico deve começar a ser reconstruída em novembro. É o que afirmou ontem no Senado o secretário da Comissão Interministerial de Recursos para o Mar. Ele participou de uma reunião da Frente Parlamentar de Apoio ao Programa Antártico. O incêndio na Estação Antártica Comandante Ferraz no último dia 25 matou dois militares e consumiu grande parte das estruturas. O Congresso se mobiliza para apoiar a reconstrução da base e a continuidade das pesquisas no continente gelado. Deputados presentes ao encontro sugeriram a edição de uma medida provisória, mas o senador Rodrigo Hollenberg, que já esteve na Antártica, citou outra fonte de recursos. O Programa Antártico Brasileiro é financiado com os recursos da rubrica do Programa Antártico no Ministério da Defesa, mas também recebe muitos recursos para infraestrutura laboratorial e para o financiamento de pesquisas do Fundo Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico. Se a quantia for uma quantia maior, a Presidenta da República deve emitir uma medida provisória. O incêndio na Estação Brasileira não paralisou totalmente as atividades do país na Antártica. Navios e acampamentos isolados dão suporte às pesquisas, pelo menos no verão. De novembro de 2012 em diante, começar lá a instalar um núcleo de instalações que servirá também para depois como base de apoio para a construção da futura estação. Senadores debateram em reunião reservada a situação dos brasiguaios, agricultores brasileiros que produzem grãos no Paraguai. O embaixador do Brasil no Paraguai, Eduardo dos Santos, participou de reunião reservada na Comissão de Agricultura. Ele explicou aos senadores as negociações entre os dois países para resolver o problema dos brasiguaios. Os agricultores brasileiros tiveram as terras invadidas pelos carpeiros, agricultores sem terra paraguaios. Nos próximos 25 dias, o órgão agrário do Paraguai vai analisar se as terras estão registradas em nome dos brasileiros. O desenrolar de toda essa crise, que chegou ao ápice há poucos dias atrás e trouxe muita intranquilidade dos dois lados da fronteira, vai se encaminhando para uma decisão judicial. E é importante ressaltar, pelo que o embaixador coloca, que o governo paraguaio ele vai obedecer o que a legislação manda. Vai obedecer e cumprir aquilo que a justiça paraguaia determinar. E isso traz tranquilidade a essa comissão e ao Senado, porque todos nós defendemos e queremos o Estado de Direito. O Senado em Dia termina aqui. No decorrer da manhã, você acompanha outras informações nos boletins do Senado Agora. Enquanto isso, continue assistindo a nossa programação.